Vamos ver agora que são frações equivalentes. Primeiro, é interessante que você dê uma olhadinha na palavra equivalente. Estão vendo aqui? Esse aqui, você pode entender como igual, certo? Como mesma situação. E que situação é essa? Valente você vai entender como valor. Vamos fazer assim então? O que seria então frações equivalentes? Frações de mesmo valor. E você sabe como calcular o valor de uma fração? Sim. Vamos ver aqui? Como é que se calcula o valor de uma fração mesmo? Pega o numerador e divide pelo denominador. Você sabe qual é o valor dela. Olha só, o de cima dividido pelo de baixo. 1 dividido por 2 dá 0,5. Qual é o valor dessa fração aqui? 0,5. Sim ou não? 2 dividido por 4, 2 dividido por 4 dá 0,5. Qual é o valor dessa fração aqui? 0,5. 8 dividido por 10 dá 0,8. Qual é o valor dessa fração então? 0,8. E 4 dividido por 5 dá 0,8. Qual é o valor dessa fração? Então presta atenção no que eu vou te falar agora. Qual é o valor da fração A? Qual é o valor da fração B? Ó, tem o mesmo valor? As frações A e B têm o mesmo valor? Então você diz que essas frações, elas são o quê? Frações equivalentes. Pergunto os senhores, atenção, as frações 1 meio e 2 quartos são equivalentes? Por quê? Porque tem o mesmo valor quando você divide. Tudo bem até aí? Tá, agora dá uma olhada aqui. Olha para as frações C e D. Qual é o valor da fração C? Qual é o valor da fração D? Ué, as frações 8 décimos e 4 quintos têm o mesmo valor? Então, você diz que essas frações são o quê? Frações equivalentes. Senhores, por que que essas frações são equivalentes mesmo? Porque tem o mesmo valor quando divide. Então, eu vou te fazer uma pergunta. A fração 1 meio é equivalente à fração 8 décimos? Não. Por quê? Porque a fração 1 meio tem o valor 0,5 e a fração 8 décimos tem 0,8. Os valores são iguais? Então, essas frações não são equivalentes. Vocês entenderam isso? Agora, dá uma olhada numa curiosidade. Posso desenhar um bolo aqui, representando a fração A? Essa fração 1 meio quer dizer que eu peguei o meu bolo e dividi em quantas partes? Em duas. Uma, duas. E eu peguei quantas partes? Uma. Essa não é a fração 1 meio? Sim ou não? Vou desenhar aqui embaixo a fração B, do mesmo tamanho. Neste caso, na fração B, eu vou dividir em quantas partes? E eu vou pegar quantas partes? Certo. Então, todo mundo concorda que essa fração é a fração 2 quartos? Sim ou não? Bom, quando você pegou o de cima e dividiu pelo de baixo, você achou o valor, foi ou não foi? E quando você pegou o de cima e dividiu pelo de baixo, você também achou o valor. Os valores não são os mesmos? Então, você diz que essas frações são o quê? Equivalentes. Olha como funciona isso no desenho. Dá uma olhada aqui. Dessa fração que você cortou em dois pedaços, você comeu um pedaço, certo? Dessa fração que você cortou em quatro, você comeu dois pedaços. Você comeu mais nessa situação ou nessa? É a mesma coisa. Ó, mas aqui eu comi um pedaço, aqui eu comi dois. Pois é, mas esse pedaço não é o mesmo tamanho desse pedaço? Então dizemos que essas frações são equivalentes.
Frações equivalentes não são aquelas frações que têm o mesmo valor quando você divide o numerador pelo denominador, mas podemos dizer também que frações equivalentes são aquelas frações que têm o mesmo tamanho. Tudo bem até aqui? Agora olha só que fato curioso. Eu vou pegar a fração A e vou pegar a fração C. Pode ser? A fração C, você vai dividir em quantos pedaços? Fala para mim. Em 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E você vai pegar quantos pedaços? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então essa é qual a fração mesmo? Vou fazer uma pergunta agora. Você, nessa fração, comeu esse pedaço. Nessa situação, você comeu esse pedaço. Os pedaços têm o mesmo tamanho? Não. Então essas frações são equivalentes? Não. Pergunto, Orissa. É melhor você descobrir se as frações são equivalentes ou não desenhando bolos para ver qual pedaço é maior, ou pegando o número de cima dividido pelo de baixo, o de cima dividindo pelo de baixo, para ver se o valor é o mesmo. É melhor saber o valor ou é melhor saber o tamanho no bolo? Penso que você dividir para ver o valor é melhor, é ou não é? É. Bom, você vai escolher a forma que você vai fazer nos exercícios a seguir.